Oiê, tudo bom? Gente, hoje eu vou gravar para vocês a organização do meu Bullet Journal. Se você não sabe o que é Bullet Journal, é um método de organização que a gente usa um caderno pontilhado. Tipo, não tem exatamente um modo de usar um caderno. Eu uso um caderno pontilhado para organizar as coisas, meus afazeres, os meus meses. Eu vou deixar algumas fotos aqui de algumas inspirações de bullet journal de outras pessoas que eu acho muito bonito. Então, eu vou deixar tudo aparecendo aqui para vocês, tá bom? Então, hoje eu vou fazer a minha organização do mês de abril. Então, eu espero muito que vocês gostem. Se você gostar, deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo no canal, ativa o sininho de notificação e me segue lá no meu Instagram, que vai estar passando aqui na tela pra vocês, gente. E, gente, eu quero falar pra vocês que a gente tá chegando em 100 inscritos. Isso mesmo, eu tô muito animada, eu tô muito feliz também que a gente tá chegando em 100 inscritos. Então, eu tô planejando fazer um especial pra vocês aqui no canal. Mas eu vou ir contando pra vocês, conforme os vídeos for postando, eu vou contar pra vocês do especial. Talvez eu conte pra vocês lá no meu Instagram melhor, tá bom? Como que vai ser esse especial. Mas é uma coisinha que eu tô preparando aqui pra vocês. Então eu espero muito que vocês gostem e tô muito ansiosa pra gente chegar aos 100 inscritos logo, que falta muito pouco. Então é isso, gente. Vamos acompanhar o vídeo porque eu já falei demais. Pessoal, eu resolvi fazer pra vocês um tour pelo meu bullet journal pra vocês entenderem melhor como é que eu faço as minhas coisas. Então, ó, o meu bullet journal, ele é do Good Vibes, ele é da Tilibra. Tem até o papelzinho guardado ali, que depois eu pego pra mostrar pra vocês com mais informações. Gente, esse aqui é o papelzinho que veio junto com o bullet journal que eu falei pra vocês que eu iria mostrar pra vocês terem mais informações, ó. Ele é da Tilibra, ele é do Good Vibes, e ele, ó, ele é um caderno pontilhado, ele é ideal pra fazer bullet journal, tá? Então, ele tem 80 folhas e ele é um papel com 90 de gramatura. E eu acho muito bom porque não é tão fino e também não é tão grossinho, né? Então, esses aqui são os tamanhos e tals. Eu acho muito bom, gostei muito desse caderno. E é tipo arte, gente. E eu amo coisa que tem. Aí ele tem essa parte aqui. Aí a gente vai entrando. Ele tem esses detalhes maravilhosos, gente, que eu amo. Que é tipo uma arte, assim. Aí aqui tem Hello, I am... Daí eu coloquei aqui, né, meu nome. E aqui é a minha cachorrinha, que eu colei como uma Polaroid aqui, né. Que na verdade é uma Polaroid mesmo. Aí, entrando pra cá, eu coloquei um lettering. Você é o seu único limite. Confesso que eu tava aprendendo a usar brush, então ele ficou meio estranho. Foi o primeiro lettering que eu fiz na minha vida também, gente, por isso que tá muito estranho. Aí aqui, ó, ó, pra vocês verem como tá estranho, gente. Agora eu já me acostumei mais. Daí eu coloquei Hello 2021 e assim. Aí vindo pra cá, eu tenho um calendário de 2021 que eu fiz todo coloridinho, ó, gente. Aqui são metas que eu não vou mostrar, porque são metas. Gente, isso aqui é um lettering que eu amei fazer, que é custa R$00 pensar antes de falar. Eu amo esse lettering, eu acho ele muito bonito. Aqui são minhas playlists. Aqui são tarefas que eu preciso fazer. Aqui são doramas. Que eu já terminei, gente, ó. Eu sempre faço assim, e daí eu pinto. E aí, eu escrevo na frente o que eu acho de tal dorama. Eu vou fazer um tour pra vocês pelo meu bullet journal do mês de março. É, gente, esse é o meu bullet journal do mês de março. O
O tema foi abelha, foi uma coisa que eu gostei bastante. Então eu escrevi aqui, fiz tipo como se fosse um mel escorrendo, escrevi apenas comece. Aqui eu fiz um pote com mel e coloquei o calendário, né? Aqui para esse lado eu fiz uma abelha, várias abelhas, aqui tipo aqueles favos de mel e escrevi March ou Março em inglês, no caso, né? Então, esse aqui é a capa do meu bullet journal do mês de março. Aqui eu fiz alguns planejamentos de aula, que são aulas normais, aulas de trabalho, da escola mesmo. Aqui eu fiz um cronograma dos estudos de coreano, que no mês de março eu estudei terça, quinta e sábado o coreano. E teve os que estão com xizinho foi o dia que eu não estudei, ok? Então, esse aqui. Se vocês perceberem, é tudo no tema amarelo por causa de abelha, né? Aqui são alguns trabalhos. Aqui é tipo um lettering, que tipo, não foi um que eu gostei, mas eu fiz, né? Aqui, tipo, teve um planejamento semanal que eu resolvi fazer, que foi um dia que a minha semana estava cheia, gente. Aí eu resolvi fazer esse planejamento semanal aqui. Aqui é o cronograma do mês esse aqui é o cronograma dos estudos de inglês. Então aqui tipo são o que eu tinha para fazer no dia. Eu estudei só 2 dias que eu não estudei e tals. Aqui tem alguma coisa por motivação. Aqui são algumas coisas que eu escrevo por motivação também. Gente, o que eu queria falar para vocês é que eu não organizo as minhas coisas do YouTube e do Instagram aqui neste bullet, tá? Eu tenho um outro caderno que talvez eu mostre para vocês algum dia. Aqui são playlists e doramas que eu tô vendo. Tem alguns doramas que eu já terminei. Aqui são listas de doramas que são para mim ver, no caso. E tem este lettering maravilhoso que eu amei fazer, gente. Esse lettering é perfeito, gente. Esse lettering. E aí, daqui pra cá, a gente já vai começar a fazer o nosso bullet journal do mês de abril. Bom, então vamos começar pela organização do mês de abril, pelo planejamento do mês de abril, no caso, né? O tema que eu escolhi foi galáxia, porque eu achei que seria uma coisa bem bonita, uma coisa que combinaria e eu gostei. Então eu resolvi fazer alguns elementos como foguete, planetas, astronauta, estrelas e também coloquei o calendário aí. Agora, no mês passado, eu não tinha feito, tipo, planejamento mensal, tipo, do dia a dia, pra, tipo, como assim, se eu fosse, o que eu vou fazer no dia. Então, nesse mês, eu resolvi fazer esse tipo de calendário aí pra me escrever as minhas tarefas diárias. E aí, no mês que vem, eu conto pra vocês se deu certo, tá? Porque no mês passado eu fiz, mas não foi deste modo e eu achei que me ajudou bastante para me escrever o que eu tinha que fazer no dia e tals. Então, esse mês eu fiz deste jeito e eu achei que ia me ajudar bastante. Agora eu vou fazer um cronograma de estudo. Eu fiz esse cronograma de estudo do inglês, que foi desse jeito, que eu fiz uns quadradinhos. Nesses quadradinhos, gente, eu vou anotar o que eu tenho para estudar no dia. Então, eu fiz também alguns elementos e tals, algumas coisas. E
Então, eu vou colocar os dias aí também, tá? Como, os dias que eu tenho de estudo de inglês, porque como eu estudo dois idiomas, então meio que eu tenho que separar uma rotina para mim conseguir estudar, porque senão não dá certo. Agora eu vou fazer o planejamento do estudo de coreano. O estudo de coreano foi bem simples, eu fiz tudo com essa canetinha azul da ponta fina e é basicamente isso, eu fiz bem desproporcional mesmo, só para escrever, e eu vou ir postando lá no meu Instagram, tá bom? Se tá dando certo o planejamento, como que vai estar, tá bom? Então eu vou postar tudo lá. Aí eu vou fazer um lettering. E para fazer esse lettering, eu vou usar estes materiais que eu tô mostrando aí para vocês na tela. Essa canetinha, a marca dela já tinha saído, então eu mostrei só a ponta e esses dois marca-texto. E eu vou começar. O lettering que eu fiz foi uma frase que eu achei no Pinterest, escrito: as estrelas são as marcas do universo. Porque como era alguma coisa de galáxia, né, gente, tinha que ser alguma coisa que combinasse com um tema espaço, né? Então eu fui fazendo do meu jeito, foi um lettering bem simples dos que eu já fiz, mas eu queria fazer mesmo assim porque eu achei que ia ficar bonito e como sempre eu faço em todos os meses um lettering diferente. Eu achei que ia ficar muito, muito bonito. Esse foi o vídeo, eu espero que vocês estejam gostado da minha organização. Vou trazer mais organizações dos próximos meses aqui pro canal. Então, é só vocês aguardarem, gente, porque... E claro que nos outros meses vão ser outros temas, ok? Então é isso, gente. Um super beijo, Deus abençoe vocês por assistir. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!